Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui é a professora Lívia e eu vim passar alguns exercícios de balé para vocês fazerem em casa com a família de vocês, tudo bem? Então, o primeiro exercício que a gente vai fazer vai ser qual? A borboletinha. E para descer para a borboletinha, a gente não pode descer de qualquer jeito. Tem que descer igual uma bailarina. E como que a gente vai fazer isso? A gente vai fechar as duas mãozinhas, encosta no peito. Depois que encostou no peito, a gente vai abrir, estica lá na frente como se estivesse segurando uma bola gigante. Isso mesmo. Aí a gente vai colocar uma perninha na frente e a outra de trás vai dobrar e sentou. Isso mesmo. A gente vai botar os dois pezinhos juntinhos, coluna esticada, muito bem. Coluna esticada, perninha juntinha. E a gente vai colocar uma mão cruzando a outra. Então vamos lá. Ai, que lindas, gente. Ó, a borboletinha tá voando. Ela tá indo muito alto. Isso mesmo. Que lindas as borboletinhas devem estar aí em casa. Então, a borboletinha, a gente tem que lembrar sempre que o quê? Que a coluna tem que estar esticadinha. A coluna tem que estar igual o quê? Igual coluna de princesa. Faz coluna de princesa em casa. Que linda! Continua com a borboletinha. Coluna de bruxa. De princesa. Sorrisão. Faz um sorriso pra mim. Que lindas. Muito bem, meninas. Agora, a gente vai continuar mais um pouquinho com a borboletinha, só que a nossa cabecinha vai encostar lá no nosso pé, tá bom? Todo mundo junto vai descer até aqui embaixo e vamos contar até oito, tá bom? Vamos lá, desceu! Lá embaixo, ó. Um, lá embaixo, cabecinha no pé. Dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, subiu agora. Muito lindas, muito bem, meninas. Saindo da borboletinha agora, a gente vai esticar o pezinho lá na frente. Joelhinho juntinho, pezinho juntinho. Ó, e coluna esticadinha, hein? Quando o pé tá bonito, a gente vai fazer o quê? É bonito! E quando o pé tá feio, a gente vai fazer. Que pé feio, não pode! Pé bonito! Não pode! Coluna esticada, ficou! Isso, muito bem! Voltou da perninha esticada. Fazendo borboletinha. Agora a gente vai esticar o pescocinho, ó. Estica o pescoço. E vai girar o pescocinho para um lado. Girou o pescocinho para o outro lado. Muito bem. Agora a gente vai olhar para o chão. Alongando o pescoço. Que grama verdinha. Para o céu. Nossa, que céu azul. Pro chão, que flor bonita! Pro céu, nossa, que passarinho lindo! Voando super alto! Muito bem, meninas! Tá chovendo muito lá fora! O que que a gente vai fazer quando tá chovendo? A gente vai descer, abrir o guarda-chuva! Põe, quebrou! Ah, não! Guarda-chuva quebrou! Não gostei, vamos abrir de novo. Abriu o guarda-chuva lá no alto. Põe, quebrou. Não, mais uma vez. Abriu lá no alto. Isso, e ficou bonito. E a chuva passou agora. Para acabar a aula, outro dia a gente vai fazer mais exercícios de balé. Mas hoje esse já é o último. Eu vou fazer o exercício com vocês do coração.
A gente vai mandar um coração para todo mundo que tá em casa. Coluna esticadinha, fazendo um sorrisão. A gente vai fazer o quê? Cola. Colou aqui embaixo. Cola de novo. A mão inteira. Cola de novo. E descola. Que coração bonito. Mais uma vez. Cola. Cola. Cola e descola. Cola. Cola. Cola e descola. Muito bem, menina. Então, meus amores, essa foi a aulinha de hoje. Muito obrigada, família de vocês aí do lado. Um beijão pra todos vocês. Eu tô com muita saudade de vocês, viu? Aproveitem o balé um pouquinho.